feel the type of way. Y'all don't know about the real side of the story. Can't live if it is what it is. If I lose it right now. Is it impossible to invade Brazil? Oi, galera. Tudo bem? Now, today, meu Deus, today we are here with a video called Is It Impossible to Invade Brazil? Now, I'm very, very interested to see this video. I don't really know what to expect. I'm just very, very excited. And yo, I'm also very happy today because it's a hot day, you know. In England, it's a hot day. And yeah, the sun is shining. I'm happy. And for people who don't follow me on Twitter, because you won't know this, I have bought the ingredients to make brigadeiro. So in the next, I'm going to say next 5 days, maybe, there will be a video out of me attempting to cook brigadeiro. So, ay meu Deus. In fact, I have, look, I can even prove it to you that I have, you know. So, ay meu Deus. Chef Alfredo incoming. So, yo, let's get into this reaction. Lego, baby. Baby. Holy moly. Is this the Brazil, I'm guessing? Duh. É possível invadir o Brasil na atualidade e ocupar totalmente o país? Vejamos se este cenário hipotético é algo fácil de concretizar e se os potenciais invasores teriam êxito em seu objetivo. I'm gonna say no. Embora no papel uma invasão ao Brasil pareça algo possível, veremos que na prática esta é uma tarefa verdadeiramente titânica e extremamente difícil de ser posta em prática. De forma objetiva, estes são alguns dos fatores que tornam a invasão e ocupação do Brasil um objetivo difícil mesmo para as maiores potências da atualidade. Os ganhos. O Brasil é um gigante em diversos aspectos, e muitos dos recursos que possui estarão entre os mais cobiçados nas próximas décadas, de modo que os ganhos para um potencial invasor seriam imensos e diversos. Somente do ponto de vista dos recursos naturais, o país possui as maiores reservas de água doce do planeta, uma enorme diversidade de espécies animais e vegetais e grandes reservas de recursos minerais. Além disso, o país também é um dos maiores produtores de alimentos a nível mundial, com boa parte de suas terras sendo dedicadas à agricultura. Também destaca-se por seu parque industrial, capaz de produzir desde produtos simples de baixo valor agregado até mais complexos como aviões, mísseis e submarinos. So Brazil is just amazing, basically, bro. So basically, the thing is, why would you invade Brazil? Because it's just amazing. Basically, that's what he just said. Características geográficas. O Brasil é o quinto maior país do mundo, possuindo dimensões. I didn't know that though, bro. What did he just say? The what? One of the largest food producers in the world. Wait, no. What did he say a minute ago? I don't freaking know. But yo, Brazil, it just does have everything, bro. Like a huge diversity of animals, yes, because we've seen this in the Brazil biome video. And plant species, one of the biomes had 30,000 different species of plants in one biome of Brazil. Do you know how crazy that is, bro? There probably isn't even near that many in England, bro. And you've got that in one region, one biome of Brazil. And they might have animals in Brazil, bro. Bro, there's so many animals in Brazil. Like, I am jealous because you guys know I am an animal lover, bro. I am jealous. When I come to Brazil, I just can't wait. But I gotta be careful because I gotta remember some animals might want to kill me. So I've gotta try not hug every single animal I see. Esses animais e vegetais e grandes reservas de recursos minerais. Além disso, o país também é um dos maiores produtores de alimentos a nível mundial, com boa parte de suas terras sendo dedicadas à agricultura. Também destaca-se por seu parque industrial, capaz de produzir desde produtos simples de baixo valor agregado, até mais complexos como aviões, mísseis e submarinos. Características geográficas. O Brasil é o quinto maior país do mundo, possuindo dimensões verdadeiramente continentais. Também é o sexto mais populoso do mundo, abrigando 210 milhões de habitantes em seus mais de 8 milhões de quilômetros quadrados. E em seu extenso território, podemos encontrar grande variação climática de vegetação e de relevo. Tais características fazem a tarefa de invadir e ocupar o país ainda mais difícil.
Isso porque não estamos falando de países pequenos como Afeganistão e Iraque, mas de um gigante que é mais de 10 vezes maior, contando com amplas áreas de onde grupos de resistência poderiam operar, causando severas perdas, mesmo para um adversário mais poderoso. Além disso, a extensão aumenta os desafios logísticos para os ocupantes, que teriam linhas de suprimentos mais extensas para proteger e que seriam alvos potenciais para grupos de resistência. Por fim, é importante destacar que quase 60% do território nacional brasileiro é composto por florestas, e as tropas do exército possuem extenso preparo com forças treinadas para combater nas condições de cada um dos biomas nacionais. Por fim, é importante destacar 60% of Brazilian territory is composed of forests. Jesus. Que quase 60% do território nacional brasileiro é composto por florestas, Damn! Onde as tropas do exército possuem extenso preparo com forças treinadas para combater nas condições de cada um dos biomas nacionais. Potenciais inimigos. Embora o Brasil seja considerado atualmente um país pacífico no cenário internacional e que não se envolve em conflitos, consideraremos um cenário hipotético onde este seria alvo de uma agressão externa. Dentre os potenciais inimigos, podem ser excluídos de imediato os países vizinhos. Isso porque mesmo os mais capazes deles não são adversários militares à altura do Brasil. A Venezuela, que possui alguns dos meios militares mais capazes do Cone Sul, como os caças Su-30 MKV e os tanques T-72B1V, não possui capacidade logística para deslocar suas forças de forma segura pelo território nacional para atacar as cidades mais importantes do país, que estão milhares de quilômetros distantes da... That gave me goosebumps. I don't know why that gave me goosebumps, bro. Yo. So basically, Brazil, it's powerful, bro. Fronteira. Pois carece de meios como um avião para reabastecimento em voo. Já o Chile, embora opere caças F-16 e possua a capacidade de reabastecer estes em voos, e mesmo que seja capaz de obter algumas vitórias sobre a Força Aérea Brasileira, será simplesmente incapaz de impor o domínio absoluto dos céus ou de explorar tal vantagem e apoio às suas tropas em terra, devido ao número limitado de aeronaves que possui. Além disso, a partir de 2021, o Brasil começará a receber os novos caças Gripens comprados da Suécia e que são amplamente superiores a qualquer outro operado pelos países da região. Por estes motivos, descartaremos uma tentativa de invasão pelos vizinhos mais próximos ou mesmo por uma coalizão deles, já que mesmo assim as capacidades seriam insuficientes para submeter o Brasil. Apesar disso, não podemos descartar a possibilidade de que o território de algum deles possa ser usado como um trampolim para uma invasão de uma grande potência militar. Na atualidade, os únicos países capazes de organizar uma invasão ao Brasil seriam Estados Unidos, Rússia, China ou uma coalizão da OTAN. No entanto, Rússia e China podem ser descartadas de imediato, pois embora esses países possuam capacidades militares verdadeiramente impressionantes, suas capacidades de projeção de poder ainda são limitadas, o que significa que as possibilidades de deslocarem milhões de soldados para a América do Sul em segurança são bastante baixas. Isso porque executaram... They're literally so far away from Brazil, bro. So far away. Bro. Holy moly. Brazil is powerful, bro. Uma operação de tal magnitude poderia significar deslocar tropas com a oposição ativa da OTAN. Além disso, esses dois países atualmente possuem regiões de interesse direto bem distantes do Brasil e relações bilaterais relativamente amistosas. Entretanto, a maior potência militar do planeta está relativamente próxima do Brasil e possui a capacidade para um deslocamento massivo de tropas, podendo até mesmo formar uma coalizão de países da OTAN para a tarefa. Mas como dito antes, o Brasil não é um Afeganistão ou Iraque, mas sim um país de dimensões continentais com mais de 200 milhões de habitantes, de modo que os recursos para tal operação seriam largamente superiores aos exigidos para a invasão desses países, pelo menos do ponto de vista logístico. O custo de oportunidade. Bro. I never thought about it like this. Wow. Bro, I would... Ai, meu Deus. It... Now I think about it, it... I'm speechless. I'm actually speechless somehow, bro. Ai, meu Deus. Custo de oportunidade é um termo da economia que indica o que você deixa de ganhar ao tomar determinada decisão. Em nosso contexto, é o custo que uma invasão ao Brasil acarretaria para o agressor. Neste cálculo, entram não só os custos econômicos para os preparativos e equipamentos, mas também as baixas esperadas do lado agressor. E além disso, entram também os problemas que isso poderia acarretar na região e em outros lugares do mundo pelo deslocamento de forças e a instabilidade gerada pelo conflito, seja ela de ordem militar ou econômica.
Em nosso vídeo anterior, falamos também sobre como as grandes potências costumam intervir para tornar a guerra mais difícil para seus adversários, já que isso favorece os seus interesses. Neste contexto, uma eventual invasão da OTAN ou Estados Unidos muito provavelmente faria com que Rússia e China enviassem auxílio, mesmo que de forma indireta. Este auxílio provavelmente se traduziria em armas e equipamentos com a finalidade de tornar a vida dos invasores mais difícil e prolongar o conflito. Mas o oposto também seria verdadeiro, sendo bastante plausível presumir que os Estados Unidos agiriam da mesma forma caso a disputa se desse com a China ou Rússia. Portanto, para que este cenário se concretizasse, devemos presumir que o agressor deveria estar disposto a suportar muitas perdas. As capacidades militares do Brasil. Holy moly, guacamole! Bro, so, in answer to that question, so far, I'm gonna say, it's pretty goddamn hard. If you wanna invade Brazil, bro, good luck. It's pretty goddamn hard. That's what I'm saying, bro. O Brasil é a maior força da América Latina e a segunda maior do continente, atrás apenas dos Estados Unidos. Oh yeah, well, wow. So it's the second largest in the continent. So in America. Ai, meu Deus. Na atualidade, what is it in the world? As Forças Armadas Brasileiras contam com mais de 330 mil soldados ativos e pelo menos 1 milhão e 600 mil reservistas, sendo por isso uma das maiores do mundo em efetivos. That's a lot of freaking people. That is a lot of freaking people. One of the largest military forces in the world. Wow, I didn't know that. I mean, obviously it's going to be a big one because Brazil's huge, but 330,000 active soldiers, bro. That is crazy. That is crazy. I don't even know how many England have, bro. I don't even know if I want to know. I'm going to look. Bro, how many active soldiers does England have? Wait. We have 150,000. Really? Really? Actually, I think our military power is actually quite good. But I didn't think we would have that many. 150,000. I mean, Brazil had 330. Okay, wait. What about the USA? How many does the USA have? Okie dokie. Let's carry on. Além disso, a Constituição brasileira estabelece que os integrantes das polícias militares também são parte da reserva do exército, o que aumenta o contingente. Brazil looks powerful, bro. Brazil looks powerful. Tem pelo menos 500 mil soldados. Com mais de 220 mil efetivos, o exército é a maior das forças, contando com diversas unidades de elite, como as agrupadas na força. O exército contingente em pelo menos das polícias militares também são parte da reserva do exército, o que aumenta o contingente em pelo menos 500. Wait, I'm confused. Wait, go back. Na atualidade, as Forças Armadas Brasileiras contam com mais de 330. So, Brazil has 330,000 active soldiers. So, that's a lot. Mil soldados ativos e pelo menos 1 milhão. And then 1 million. Does that mean 1.6 million? I think the subtitles are wrong. 1.6 million reserves. Tem 600 mil reservistas, sendo por isso uma das maiores do mundo em efetivos. Além disso, a Constituição brasileira estabelece que os integrantes das polícias militares também são parte da reserva do exército, o que aumenta o contingente em pelo menos 500 mil soldados. Com mais de 220 mil efetivos, o exército é a maior das forças, contando com diversas unidades de elite, como as agrupadas na Força de Ação Rápida Estratégica, destinada a responder a qualquer agressão externa. Bro, I'm pretty sure I got the numbers a bit mixed up, bro. You know, I'm not the best of maths, but ai meu Deus. No território brasileiro em um curto período de tempo. Também opera o maior número de blindados e de MBTs da América Latina, com pelo menos 280 tanques e mais de 1.500 blindados.
Dentre seus armamentos, destacam seus lançadores de foguetes Astros, com capacidade de lançar munições de diferentes calibres a distâncias entre 9 e 300 km, sendo também capaz de ser utilizado para deter desembarques anfíbios. Por sua vez, a Força Aérea Brasileira conta com mais de 80 mil efetivos e pelo menos 700 aeronaves, sendo a maior e mais poderosa da América Latina. O inventário de aeronaves compreende drones para vigilância, aeronaves de asas rotativas, caças e até mesmo aeronaves de vigilância aérea, como o Embraer e MB-145, que além de aviões hostis, é capaz de rastrear até mesmo mísseis de cruzeiro. Embora atualmente os caças supersônicos da Força Aérea Brasileira sejam os F-5, que foram modernizados pela Embraer e que possuem várias tecnologias presentes em caças de quarta geração, ainda em 2021 deverão ser entregues as primeiras unidades do Gripen NG, que é um dos caças mais avançados e capazes de sua geração, e que porá a FAB em um novo patamar. Holy moly! Além disso, o Brasil dispõe de pelo menos 4 mil aeroportos que poderiam ser utilizados pela Força Aérea para realizar missões por todo 4 mil. Brazil has 4,000 airports, bro! What? At least 4,000, it says. At least! That really shows how big Brazil is, bro. I don't even want to know how many England has. Probably like 50. Aeroportos que poderiam ser utilizados pela Força Aérea para realizar missões por todo o território brasileiro. Já a Marinha Brasileira é a maior e mais poderosa marinha da América Latina, sendo a única da região com capacidade de projeção de poder. Com mais de 80 mil efetivos e mais de 110 embarcações, destaca-se também por operar 6 submarinos, como os modernos da classe Riachuelo, de fabricação local, e que são derivados dos avançados submarinos franceses da classe Scorpène. Conta também com 1 porta-helicópteros, 7 fragatas, 2 corvetas e navios de desembarque anfíbio e para logística, além de navios patrulhas de menor porte para as vias fluviais nacionais. A Marinha Brasileira destaca-se também por ter o maior corpo de fuzileiros navais da América Latina, com cerca de 15 mil efetivos altamente treinados para atuarem como uma força de pronta atuação. O poderio industrial. Em seu território... It's still going. There's still more points to point out, bro. O Brasil produz várias das armas que utiliza em suas forças armadas, que vão desde armas leves... passam por mísseis antitanque e inclui também várias aeronaves que estão entre as mais capazes de sua categoria. No entanto, o portfólio não se limita a isso, mas inclui também blindados, mísseis e foguetes, radares e até mesmo submarinos. Tais capacidades conferem uma certa vantagem ao Brasil em relação aos seus vizinhos regionais, no caso de invasão ou guerra prolongada, pois o país teoricamente poderia suprir as forças armadas com vários dos equipamentos necessários. Além disso, a indústria local e as forças armadas estão trabalhando em vários projetos que, quando estiverem finalizados, incrementarão de forma significativa as capacidades militares do Brasil. Como podemos ver, invadir o Brasil e ser bem sucedido em sua ocupação é algo extremamente difícil, e sua execução é um passo extremamente arriscado. Yeah. To invade Brazil, No. That's just not gonna happen, bro. Sua ocupação é algo extremamente difícil. Extremely hard. It's extraordinarily hard, bro. Jesus. Ai, meu Deus. E sua execução é um passo extremamente arriscado, mesmo para as maiores potências da atualidade. Obrigado por ter assistido este vídeo. Okay, so the video's over. Ai, meu Deus. Brazil. You are a powerful country, bro. Ai, meu Deus. So, is it possible to invade Brazil? From watching this video, I'm gonna say it's extremely hard for you even to get a... To even, like... Try. Ai, meu Deus, Brazil is powerful, and that is a fact. So, yo, there we go. Yeah, if you like more videos like this, make sure to like and subscribe, and ciao.